que nem aquele ano do... Não é bom filmar os outros? Não é bom filmar os outros, não é bom. Tá mil, filho. Tá mil, né? É, falou, tá, né? É o cara assim. Olha o rango, olha o rango. É do melhor que tem. É o melhor do mundo, né? O quê? Legal, valeu, mano. É melhor, meu amor. É melhor, meu amor.